Saudações, tudo bem com você? Esse vídeo, pessoal, é um vídeo que já faz tempo que eu tô querendo fazer para você que tá em casa. É um vídeo mostrando a minha coleção de jogos de RPG em mídia física para PlayStation 3. Essa coleção é uma coleção que eu tenho muito carinho, porque é o estilo do jogo, né, que eu mais gosto de jogar. Eu não me canso de dizer, já falei várias vezes. Eu sou sim uma apaixonada pelo RPG. Gosto muito do RPG no estilo japonês, porém o estilo ocidental também é muito querido por mim. E eu quero mostrar essa coleção então para vocês. Até porque você que está assistindo esse vídeo, com certeza, se você clicou para assistir, é porque você tem interesse e tem vontade, às vezes, até de dicas de jogos nesse estilo. Se você nunca jogou jogos no estilo RPG, né? Jogos de RPG, quem sabe dessa vez você não se interessa e não cai dentro, não começa a jogar esses jogos, porque eles são fantásticos. Eu sempre falo que o canal Gargamel Verde, quando eu criei esse canal, ele teve uma função. E a função dele era disseminar o RPG, principalmente o RPG japonês aqui no Brasil. Eu tô tomando ades de uva, bem geladinho, porque tá muito calor aqui na minha cidade. Bom, eu coloquei. Ah, detalhes, detalhe. Essa coleção que eu vou mostrar para vocês não são muitos jogos. Vocês estão vendo? São poucos. Porque eu tenho muitos jogos, no caso desse estilo, que estão, em mídia digital. Esse aqui são os jogos em mídia física. Então hoje vocês vão conhecer uma parte aí da minha coleção, né? A coleção de jogos de RPG em mídia física para PlayStation 3. Vamos começar então com o primeiro da lista, que é o grandioso Dark Souls 2. O meu Dark Souls 1, que eu tenho, ele está para Xbox 360, por isso ele não entrou aqui para a coleção. Esse aqui, pessoal, o Dark Souls 2, ele é um jogo da Bandai Namco, que ele é, eu costumo dizer que ele é um separador de águas. Ele é como se fosse assim um jogo tão importante, acho que no mundo do videogame, isso é opinião minha, porque ele fez mudar minha cabeça na visão de jogos. O Dark Souls, ele tem uma, eu acho que é difícil encontrar um jogo que se assemelhe a ele. Ele é um divisor de águas, sim. Ele consegue fazer com que o jogador se entregue ao máximo ao máximo no jogo, que o jogador consiga entrar dentro da batalha, e se cortar de verdade, e se machucar de verdade, e encontrar a dificuldade que seria se você estivesse numa batalha. Não é fácil, né? É lógico, eu nunca estive numa batalha de verdade, mas em Dark Souls é como se eu estivesse. É um jogo difícil, sim, porém com cautela, com concentração, estudando o inimigo e paciência, você consegue ir longe nesse jogo. O jogo acaba se tornando assim algo que todos os dias você vai querer jogar de novo e de novo e de novo. Esse jogo aqui, que no caso o Dark Souls 2, ele teve, não teve, né? Na verdade, eu até já comprei já pela PSN, foram as três DLCs que foram lançadas. A primeira eu achei muito curtinha, a segunda foi um pouco melhorada, já a terceira dizem que é muito boa. Por que dizem? Porque a Vivi ainda não jogou a terceira DLC, ela está guardadinha. Por que que eu não joguei ainda? Porque como eu comecei a jogar o Destiny, acabou ocupando o espaço do Dark Souls. Mas hoje, no dia de hoje, exatamente hoje, eu vou desligar um pouquinho o Destiny para voltar para o Dark Souls. Está me dando saudade de carregar espadas pesadas e etc. Então, esse aqui é um jogo então da minha coleção, um jogo muito querido por sinal. E outro que eu vou colocar aqui na lista é o Diablo. O Diablo, pessoal, ele é um jogo
que ele também vicia, a ponto de você querer jogar várias vezes. Eu fiz vários personagens, né, neste jogo, e ele... como que eu posso dizer? Você vai querer jogar várias vezes. Eu tô olhando pra baixo porque agora que eu vi que a minha gata Nami tá aqui, eu não tinha reparado que ela estava aqui no quarto. E aqui, Nami! Nami, em homenagem a Nami do One Piece, tá? Só pra vocês saberem. Como eu tava falando do Diablo, o Diablo pra mim, ele é tão importante também no mundo dos jogos que ele se tornou uma espécie de estilo. Às vezes as pessoas falam assim, você já deve ter ouvido falar, ah, eu vou jogar um RPG estilo Diablo, né? Estilo Diablo. Você já ouviu essa frase? Com certeza já deve ter ouvido. Estilo Diablo quer dizer que você vai, né, lutar como se fosse em action, aquele monte de inimigos na tela e você lutando, etc. Estilo Diablo. Então, o Diablo é um jogo que vale a pena também, se você gosta de RPG, você adquirir, ok? Outro jogo que eu estou colocando aqui na minha lista é o Dragon's Dogma. Esse jogo, pessoal, o Dragon's Dogma, ele é um RPG no estilo ocidental. Opa! É um jogo bem interessante para quem quer jogar. Ele lembra um pouquinho, lembra um pouco aquele Kingdoms of Amalur, que eu não sei se é assim que pronuncia. O Dragon's Dogma, ele é um jogo interessantíssimo na parte multiplayer, na parte de você jogar com outras pessoas, é interessante. E é um jogo assim, quando eu comprei esse jogo, na verdade eu até tenho um vídeo mostrando, um vlog, quando eu comprei esse jogo que eu ganhei de aniversário da minha mãe. E assim, eu fiquei doida porque eu joguei a demo desse jogo, ele me deixou desesperada. Fiquei querendo muito jogar o Dragon's Dogma e acabei comprando, né, esse jogo. Aliás, minha mãe comprou e me deu de presente e eu comecei a jogar desesperada. Só que houve, assim, quase no final, eu senti que o jogo ficou um pouquinho repetitivo. Se você quer saber mais sobre esse jogo, eu tenho vários vídeos que eu gravei de Dragon's Dogma. Você fala assim, credo, Vivi, mas você gravava com câmera fotográfica? O que é isso? Até hoje, eu já tenho um canal já faz tempo, até hoje eu não investi numa placa de captura. Ainda gravo sim com filmadora, não tenho vergonha de dizer, gravo. E vou continuar gravando, provavelmente. Eu não vou mudar o meu jeito. Vou continuar fazendo do jeitinho da Vivi. Claro, sempre com carinho para você que tá em casa. Sempre com maior respeito. Porque... E com amor, né? Fazendo sempre com amor. Porque é o que eu quero passar para você que tá em casa. É algo sincero, verdadeiro. O próximo jogo que eu vou mostrar para vocês é esse jogo aqui. Trinity. Esse jogo, pessoal, eu não cheguei a jogar ainda, eu só fiz uma migalha dele, já tá no canal Gargamel Verde para vocês assistirem. Sinceramente, não chamou muita atenção, mas como eu sou uma colecionadora de RPGs, com certeza eu vou acabar gostando de alguma coisa ou outra. E não adianta, né? Às vezes você faz a migalha, que eu falo migalha, mas é testar o jogo durante uns 15, 20 minutos. Você não tem como você saber se aquilo é realmente bom ou não. Você tem que jogar mesmo, de verdade, para você saber e você ter certeza do que você tá falando. O próximo que eu vou mostrar para vocês é o Demon Souls. Ele é anterior ao Dark Souls. Esse jogo, pessoal, ele é esplendoroso. Esse jogo, para vocês terem uma ideia, ele é uma das razões de... o BioFi e eu termos comprado o PlayStation 3. É uma das razões, porque ele é exclusivo. E ele, assim, recebeu uma excelente pontuação. Até tem aqui atrás, ó, pra vocês verem. Ó, uma pontuação muito alta. E ele é... Tudo que eu falei de Dark Souls é o Demon Souls. Então, assim, o Dark Souls é esplendoroso, o Demon Souls também. O Demon Souls é divisor de águas, sim. E veio com ele aí Dark Souls.
Agora pro ano que vem, 2015, a gente tá aguardando aí o Bloodborne, que com certeza vai ser assim, nota 10, 10, 10 em todos os sentidos. Isso é pensando positivo, é claro, e pelos trailers, pelo que eu já vi até agora. Logicamente, teremos que jogar, teremos que conhecer Bloodborne para ver se vai ser tudo isso. Mas acredito que sim. Acredito que sim. O próximo game, que já é um jogo de RPG no estilo japonês, é White Knight Chronicles 2. Esse jogo aqui, pessoal, eu tinha um outro, tá? White Knight Chronicles 1. Só que o White Knight Chronicles 1 tá aqui dentro, tá? Esse jogo aqui compensa você comprar esse do que comprar o outro. Ah, eu estou junto do outro. Compensa comprar esse porque aqui você consegue ter os dois jogos juntos. Esse jogo aqui, o primeiro eu já joguei, o segundo ainda não. É um jogo bem estilo, né? RPG estilo japonês. Os personagens, etc, né? São carismáticos. O protagonista é um personagem estilo aí, um personagem clichê, adolescente, etc. Salvador da pátria, etc, etc. Eu não joguei ainda, porque ainda não deu tempo, mas vou jogar. O que talvez esse jogo tenha uma coisa que eu gostaria que melhorasse, claro, não tem como que o jogo já tá pronto. Mas se eu fosse mudar, tipo assim, fazer uma mágicazinha pra mudar alguma coisa do jogo, eu mudaria a parte de sistema de batalha. Acho que ficou um pouquinho enjoativo esse sistema de batalha. Porém, ele é interessante sim, mas existem jogos que têm sistemas de batalha muito mais eficientes e mais interessantes. Eu vou mostrar agora um super querido, que é o Tales of Grace. Esse jogo aqui é jogaço da Namco. Ele faz parte da série Tales. Faz pouco tempo eu comprei o Tales of Symphonia 1, Tales of Symphonia 2, Tales of Grace de novo eu comprei em mídia digital mais uma vez. Tales of Tilia, ou Zilia, não sei como pronuncia. Por quê? Porque na PSN tava muito barato. Se você comprasse o Tales of Grace junto com o Tales of Tilia, ou Zilia, o que acontecia? Você pagava apenas R$33, algo mais ou menos assim. Então eu acabei comprando de novo. Então eu tenho em mídia digital os outros jogos da série. E tenho também Tales of Vesperia em Xbox 360, Tales of Legendia em PlayStation 2 e etc. Esse aqui, pessoal, é um queridinho meu também. Ele não é muito conhecido, que é o Atelier Totori. Esse jogo, eu diria que ele é bem genuíno no estilo japonês mesmo. Pouca gente gosta desse estilo, tipo Atelier Totori, Atelier Iris, Mana Kimia. É um estilo bem peculiar, eu diria, de alquimias, de você ficar misturando itens. Todos os jogos dessa série são parecidíssimos, bem parecidos. Os personagens são extremamente carismáticos, existe bastante diálogo, o sistema de batalha sempre é parecido, porém ele tem talvez uma atmosfera que eu gosto bastante. E não é para qualquer um, eu sei que tem muita gente que vai falar que o jogo não é bom, mas ele é um RPG estilo japonês mesmo. E se você tá afim de conhecer, eu acho que vale a pena investir em jogos como este. Esse aqui, pessoal, que é o Valkyria Chronicles, eu coloquei aqui no montante, porém ele não é bem um RPG específico, mas ao mesmo tempo é. Por quê? Porque tem um sistema de batalha, de evolução, etc. Você pode customizar 50 personagens. Ele é um jogo que fala da guerra. Tem um jeito diferente de jogar, meio que de estratégia. Que mais? Eu não posso falar muita coisa sobre esse jogo porque eu ainda não joguei. Eu sou muito assim. Eu sou tão fanática em RPGs que eu costumo adquirir os jogos em mídia física, digital, guardá-los para poder jogar. Vou dar um exemplo. Shield of Light, da Ubisoft,
É um jogaço de RPG. Jogaço. Assim, puf, explode na tela, aquela coisa esplendorosa, maravilhosa, na parte artística, a trilha sonora, ele tá em português, etc. Esse jogo, ele tá digital, eu comprei ele pela PSN. O que que aconteceu? Eu comecei a jogar desesperadamente. Eu acabei parando de jogar porque eu tenho uma espécie de neuro. Eu não sei se isso é coisa de gamer, isso é coisa de nerd, não sei. Mas eu vou compartilhar isso com você agora que você tá assistindo esse vídeo. Não conta pra ninguém, tá? Mas eu tenho uma neura, que é assim, eu tenho dó de jogar os jogos de RPG, no estilo japonês principalmente. O meu negócio é com o RPG no estilo japonês. Eu tenho dó de jogar, porque parece que vai acabar. Parece que eles não vão fazer mais na minha cabeça. Fico pensando, poxa vida, eu tenho que guardar eles para eles durarem a vida toda. Porque eu tenho um medo mortal de que as empresas de videogame parem de fazer, de fabricar, né, de elaborar jogos genuinamente, assim, no estilo RPG japonês. O próximo da lista, que não é bem um RPG, mas eu considero também, é o Folklore. O Folklore, pessoal, ele é um jogo bem artisticamente falando. Ele tem, assim, os personagens bem caracterizados, os protagonistas são muito interessantes, tem uma fala interessante, um diálogo, o roteiro do jogo, a história é muito boa. E quando a gente fala de RPG, a gente lembra de história, a gente lembra de roteiro bem elaborado. Tudo isso vem junto no pacote. E o Folklore é um jogo que eu ainda não joguei, mas estou guardando no meu baúzinho mágico, onde eu guardo meus jogos de RPG, para poder jogar dia desses com vocês, com você que está em casa. Outro jogo que eu tenho aqui na minha coleção é o Artonelic, ou Artonelic. Ele segue bem o padrão de Ateliê Lee, Ateliê Arts, Ateliê Totori. E esse jogo aqui, ele é exclusivo para PlayStation 3. Se você voltar um pouquinho no tempo e você pegar lá a plataforma PlayStation 2, você vai se lembrar que foram lançados dois jogos que eu me lembre, tá? O Artonelic 1 e o Artonelic 2. Se bem que, pessoal, assim, existem muitos jogos como esse, que são lançados no Japão, assim, a rodo. No Brasil, na América, no Ocidente, muitas vezes não chegam a nós jogos como esses, porque nem sempre eles são traduzidos, ok? Então, assim, existe a possibilidade de ter sido lançado outros a Artonelic que eu não tô sabendo, tá? Esse aqui mesmo, dessa série, tem muitos outros jogos que eu não vou citar todos, tá? Esse aqui também é o Rune Factory. Esse jogo, pessoal, ele tem eu não joguei ainda também, que só a migalha. Ele tem uma parte de plantação, pelo que eu percebi, onde você vai plantar, colher. E tem uma coisa assim, quando eu comecei a jogar ele me deu uma certa nostalgia, sabe? Quando você fala assim, um déjà vu. Como assim? Quando eu comecei a jogar, eu comecei a conversar com os personagens, né? Porque RPG você tem que ficar falando com todo mundo ali da cidade, né? E eu comecei a me lembrou muito o Radiant Stories, do PlayStation 2. Falei, ufa, será que eu vou ter nas minhas mãos aí um novo Radiata? Porque o Radiant Stories, ele é um jogo de RPG no estilo japonês para PlayStation 2, que eu já falei nesse canal várias e várias vezes. E eu sempre vou falar, inúmeras vezes, porque eu não me canso. Quando a coisa é boa, a gente tem que falar, a gente tem que elogiar. Radiant Stories é um jogo esplendoroso. É um jogo nota 10 de... para você. Se você quer começar jogando um bom RPG, comece pelo Radiant Stories, ok? Olha só o que eu tenho nas minhas mãos.
é o queridinho Ni No Kuni. Esse jogo, pessoal, fiz vários vídeos sobre ele aqui no canal, inclusive até como você fazer evolução no Ni No Kuni. Ni No Kuni e a Ilha da Bruxa Branca, ele é um jogo... é um sonho de jogo. É aquele tipo de jogo que você quer dormir assim, abraçada com ele. Desculpa, eu sou um pouquinho exagerada. O Sir Gawain, ele está ao fundo, observando tudo que eu falo. Sou exagerada, mas eu tô sendo sincera com você que tá em casa. Esse jogo, ele é fantástico. Ele é produzido pelo estúdio que produziu. Eu não vou pronunciar, eu não sei pronunciar direito, ok? Estúdio Ghibli. Eu falo Ghibli. Vou colocar aqui na tela para vocês copiarem e pesquisarem no Google. Esse estúdio, ele produziu nada mais, nada menos que animações como Viagem de Chihiro, o lindíssimo, emocionante Túmulo dos Vagalumes, Ponyo, entre outras, Castelo Animado, entre outras animações. E eu aguardei muito, ansiosamente, a chegada desse jogo no PlayStation 3. Quando eu comecei a jogar, eu me deparei assim com uma emoção muito grande, então eu me acabei em lágrimas. Em lágrimas, sim. A gente, pessoal, na vida a gente às vezes tem que se entregar, então às vezes a gente fica assim, ai, não vou chorar. Não, sorria, dê gargalhada, chore quando precise chorar. A vida é assim. Bom, e por último, é um jogo aqui também da coleção aí, Atelier, que é o Atelier Ayesha. Acho que é assim que pronuncia. Esse ateliê é o último ateliê que eu comprei. Depois desse, com certeza foi lançado outros que eu ainda não comprei. E existem muitos outros, como eu disse. Pessoal, acabou aqui a minha lista de jogos em mídia física. Eu tenho muitos outros em mídia digital que estão no meu PC, que estão no HD do meu PlayStation 3. E são jogos maravilhosos que eu poderia ficar aqui fazendo um vídeo de 30, 40, 50 minutos, até uma live se possível. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, desculpa ele ter sido tão longo, mas foi mais um bate-papo, uma conversa. Lembra quando eu comecei esse vídeo falando que um dos motivos de eu ter criado o canal Gargamel Verde foi para falar e para disseminar, para espalhar no Brasil o gosto, o amor pelo RPG no estilo japonês? Lembra-se de... Você lembra disso? Pois bem, outro motivo foi para fazer amizades, para criar vínculos e estreitar os laços com pessoas que pensam como eu, que sentem a mesma coisa que a Vivi. Então, esse é o segundo motivo. E com certeza eu tô conseguindo criar amizades assim, que eu agradeço muito. Ok? Se você gostou desse vídeo, não esquece de compartilhar ele nas redes sociais. E se você gostou, mais ainda, dá um joinha, porque ajuda. Beijo, gamer. Até a próxima. Tchau, pessoal.